Segunda-feira, dia chuvoso. Exatamente 4 horas e 9 minutos. Estamos indo lá para o aeroporto de Congonhas. Esses dias aí tá muito frio. Ontem eu tava de folga, mas aí agora só foco só no domingo. Então temos que ir de moto. Faça sol, faça chuva. Da rua, né, tio? Tá dando pisca pra entrar aí, ô idiota! Ô burro! Deus, o cara tá dando pisca que vai entrar para a direita e o idiota vai e entra na frente. Ave Maria, dizer que não presta para ser motoqueiro não, pelo amor de Deus. Vou pegar agora imigrante aí, pessoal. Perigo, mano. Entra no ponto cego do motorista, não vê. Você brecou ainda.
deixa a gente direto aí. Dá uma provinha aí de quem tá errado. Por hora, esse radarzinho que tá aqui agora. Aqui chuva é complicado. Chuva não pode brincar, não pode vacilar. Caramba, os caras começam a jogar o carro pra cima da gente, dá um medo danado se o cara tá vindo ou não. Sai do celular, caralho. Fica no celular aí jogando pra lá e pra cá, porra.